Being part of the Catholic family, and I'm counting on you to make the world a better place. Remember the journey, the decisive moments that define you, that change you, and make you grow. Remember the journey and the ones that were always by your side, pushing you. Challenging you, caring for you. Remember the journey and take the leap. Be the change, be the symbol, and inspire others around you. remember the journey and keep moving forward step ahead in your career make a difference olá boa tarde a todos uh, antes de mais uh, muito obrigada por estarem aqui uh, hoje connosco Nesta sessão de informação sobre os mestrados executivos um, da Católica Lisbon. O meu nome é Wanda e sou responsável por esta área aqui uh, na escola. Uh, conosco temos também dois antigos alunos que fizeram conosco uh, programas uh, no passado e vêm um, e aqui dar o seu dest o que foi fazer uh, esta jornada com uh, a Católica Lisbon. No final da apresentação uh, poderá, poderão colocar as vossas questões e estamos totalmente disponíveis para responder às vossas questões uh, e dúvidas que tenham. Uh, para tal, peço-vos que usem uh, o ícone que tem na vossa barra de Q&A uh, e possam um, fazer as vossas questões. Como antigos alunos, temos connosco o David Ferreira, que fez a especialização de liderança, uh, e a Luísa Jeremias, que fez a, espe a especialização de marketing estratégico e que, mais à frente, uh, terão a oportunidade de, de dar o seu testemunho uh, e um, falar da sua experiência. Fazendo aqui um contexto sobre os mestrados executivos da Católica Lisbon. Um, a Católica Lisbon foi a primeira business school em Portugal a ter uh, aquilo que nós denominávamos como Executive Masters. Um, nós já temos há mais de 10 anos, há sensivelmente 12 anos que temos uh, este tipo de programas e, e os Executive Masters uh, eram uh, uma pós-graduação. Que correspondia ao primeiro ano curricular de um programa de mestrado para uh, executivos, ou seja, para pessoas com experiência profissional, o chamado uh, mestrado uh, post-experience. Depois, quem queria uh, obter o grau de mestre, então inscrevia-se uh, ou no mestrado, uh, inscrevia-se no mestrado em gestão aplicada uh, e fazia uh, mais algumas unidades curriculares, uh, escrevia e defendia com sucesso uma tese e obtinha uh, o grau de mestre. Entretanto, uh, as coisas foram evoluindo. E foi criada uma portaria pelo Ministério da Educação que previu a criação de mestrados executivos, uh, que é uma tipologia de programas que permite uh, e a obtenção do grau de mestre, mas com uma duração uh, mais, uh, mais pequena. Portanto, uh, nós já tínhamos Executive Masters na área de marketing estratégico, liderança, finanças e controle de gestão. Inovação e transformação digital, uh, e uh, há cerca de dois anos criámos a área de gestão de impacto e sustentabilidade, e depois, com esta uh, criação desta portaria, passámos então a ter uh, estes mestrados executivos também nestas áreas uh, de especialização. Para quem não consegue ou não tem os requisitos que mais à frente vamos falar para poder se candidatar ao mestrado executivo, oferecemos a opção do mestrado em gestão aplicada, que é um programa um, mais longo, um, com algumas nuances, mas que uh, também permite a obtenção do grau de mestre. Estes mestrados executivos são programas que aqui na Católica Lisbon já são altamente reconhecidos, portanto, nós já trabalhamos uh, esta tipologia de programas há bastantes anos e, portanto, trabalhamos com várias empresas que reconhecem este programa como um instrumento de valorização, quer de conhecimentos, quer de competências para executivos. Uh, do ponto de vista da avaliação, nós temos cerca de 92% dos nossos participantes em que diz que efetivamente estes programas contribuem para a melhoria do seu desempenho profissional e consequentemente para uh, o seu crescimento profissional, até no, na, na sua, uh, no seu plano de carreira. Um, nove em cada dez participantes recomendam os mestrados executivos da Católica Lisbon uh, e cerca de 94% por dos nossos participantes ou dos nossos alunos confirmam que, efetivamente, a relação preço-qualidade e reputação associada aos programas portanto, está bastante equilibrada e que, efetivamente, apesar de ser um esforço uh, financeiro uh, considerável e também de tempo, é efetivamente uh, um, um bom investimento. Estes programas, usualmente, tem, uh, em, do ponto de vista de alunos têm tantos homens quanto mulheres uh, diria até que têm mais são mais uh, tem mais presença feminina uh, do que uh, masculina a média de idades situa-se nos 31 anos de idade e os anos de experiência profissional cerca de 10 anos de experiência profissional Atenção, que esta média de idades é uma média de idades eh, indicativa. Na realidade, as nossas turmas são turmas bastante heterogêneas, eh, com alunos em diversas faixas etárias eh, e também com, em diferentes patamares de carreira e em diferente, com diferente senioridade também eh, na sua vida profissional. No nosso portfólio, como eu uh, referi inicialmente, nós oferecemos para pessoas que estejam ativas no mercado de trabalho, portanto, um, profissionais ativos, uh, estas seis opções em regime de uh, pós-laboral e part-time, para que uh, possam fazer uma formação sólida uh, numa determinada área de, de formação e de especialização, com. Uh, que é complementada com algumas cadeiras e partes score da área de gestão e que permite adquirir o grau de mestre. Temos o mestrado em gestão aplicada e depois temos os mestrados executivos nas áreas de liderança, marketing estratégico, finanças e controle de gestão, inovação e transformação digital e gestão de impacto e sustentabilidade. Quais as diferenças entre estes dois uh, programas? Uh, um, que dois programas eu estou a falar, tanto mestrados executivos e mestrado em gestão aplicada. O mestrado em gestão aplicada tem uma duração de 24 meses, e o mestrado executivo tem uma duração de 12 meses. Eles diferenciam-se pela sua duração, pelo número de ECTS que cada um confere e pelos requisitos de entrada em cada um dos programas. O mestrado em gestão aplicada é para pessoas que tenham ainda uma pouca experiência profissional, cerca que pelo menos, tem que ter pelo menos um a dois anos de experiência profissional, e os mestrados executivos dirigem-se a pessoas que tenham pelo menos cinco anos de experiência profissional. Portanto, quando foi criada esta portaria um, em que se criaram os programas de mestrado executivo, Partiu-se do pressuposto que as pessoas já tinham, que, que se poderiam candidatar e frequentar estes programas, já tinham adquirido uma série de competências por via da experiência um, e que essas competências passariam a ser reconhecidas um, no. Como uma competência adquirida não formal, e com a persecução dos seus estudos através deste mestrado, ela passaria a ter esse reconhecimento formal. Daí este requisito dos cinco anos. Portanto, os mestrados executivos têm uma duração de 12 meses e o mestrado em gestão aplicada, uma duração de 24 meses. Qualquer um destes programas funciona em regime pós-laboral e regime part-time. E são lecionados em, em regime eh, presencial, ou seja, as aulas são em regime presencial, porque não só potencia a aprendizagem, mas potencia acima de tudo o networking uh, e as relações que, que se estabelecem uh, entre os alunos de cada uma das especializações e entre diferentes especializações. Além de que permite também o regresso um bocadinho à escola, digamos assim, à faculdade, e faz aqui também a pessoa. A vida continua, portanto, continuamos a trabalhar a nossa vida pessoal e, portanto, faz aqui um bocadinho a quebra entre a vida profissional e a vida académica, digamos assim. Qualquer um destes programas é lecionado uh, em português e, uh, do ponto de vista do horário, eles têm aulas, de acordo com a sua especialização, um dia por semana específico, entre as seis da tarde e as dez da noite, e aos sábados de manhã entre as nove da manhã e a uma da tarde. É utilizada uma metodologia com uma abordagem uh, teórica ou prática, ou seja, os programas foram pensados, desenhados, concebidos, planeados e acreditados para que seja uh, uma metodologia em que a teoria, a prática acompanha em grande medida uh, a teoria, para que Tenham acionáveis para o dia a dia uh, profissional e possam levar estratégias e ferramentas para o vosso dia, uh, vosso, uh, vosso dia enquanto profissionais. Um, existem role plays, uh, aplicação de case studies, análise de dados reais, realização de trabalhos de grupo, trabalhos individuais, uh, visitas a empresas, uh, portanto, convidados que são trazidos uh, às aulas. Uh, e, portanto, há aqui uma abordagem muito prática um, nestes programas. Como requisitos de admissão, como já tinha uh, referido, para o mestrado em gestão aplicada, tem que ter no mínimo um a dois anos de experiência profissional, para os mestrados executivos, um mínimo de cinco anos de experiência profissional, e para ambos é necessário o grau de licenciatura ou um grau superior, portanto, o último que, que tenham uh, adquirido, uh, em qualquer uma das áreas, uh, em qualquer uma área académica, qualquer uma área científica, e para ambos também se recomenda um bom domínio da língua inglesa. Pronto, isto porque uh, algumas das disciplinas em diferentes especializações podem ser lecionadas em inglês, um, e. Um, os materiais uh, também uh, podem, uh, se podem e são um, utilizados uh, materiais uh, em inglês. Um, para fazer a, a candidatura devem enviar uh, um currículo. Uh, atualizado, uh, carta uh, de, de motivação, o que é que vos traz para cada um destes programas, o que é que vos motiva, o que é que vocês acham que vão conseguir uh, com este programa e o que é que pretendem uh, com este programa depois uh, obter do ponto de vista profissional. Carta de referência, uh, cópia do certificado de habilitações uh, e o pagamento de uma taxa de candidatura no valor de 100 euros. Um, fatores diferenciadores destes programas. Como já referi no início, nós já trabalhamos esta tipologia de programas há mais de 10 anos, portanto, é a excelência que temos impresso nestes programas, uh, a especialização de cada um deles, uh, o know-how que temos vindo a adquirir, uh, um, Saber um, que temos vindo a adquirir com os vários anos em que temos vindo a, a, a ministrar e a organizar estes programas a orientação aplicada dos conteúdos. A possibilidade de interagirem com diferentes organizações e diferentes uh, empresas, e depois uma característica própria da Católica Lisbon em todos os seus programas e transversal, que é a proximidade do grupo de docentes, do corpo docente e a sua disponibilidade total para os seus alunos uh, e para os seus participantes. Um... Estava previsto um, nós termos a intervenção dos nossos uh, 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 antigos alunos mais para a frente, mas por motivos de, de força maior e um compromisso já previamente também assumido pelo David, o David tem que sair um bocadinho mais cedo da, sua, da sessão e, como tal, eu passo-lhe agora a palavra para que ele possa dar o seu testemunho uh, e depois prosseguimos a apresentação e, entretanto, mais à frente falaremos com o Luís. David, mais uma vez, muito obrigada por estar aqui hoje conosco. Passo-lhe então a palavra. Bom, obrigado, Vanda. Um, primeira, Eu acho que o primeiro grande feedback que posso dar, e que não é o mais relevante para cada uma das pessoas, mas que no meu caso é que eu, apesar de já ter sido aluno há uns anos, Uh, ainda a semana passada estive no encontro dos alunos da minha turma. Essa é a primeira essa é a primeira, a primeira, grande feedback que vos posso dar, ou seja, uma manutenção da ligação que foi criada num programa que é intenso. Esse também é outro feedback muito importante. É intenso dizer-vos que comecei pelo pelo mestrado executivo e depois continuei para a entrega de teste para a mestrado em gestão aplicada, portanto, fiz o processo end-to-end, -end, por assim dizer, um, e que o, o, ano, o ano curricular. Vou simplificar, é intenso. É intenso porque, apesar de, de, dos cursos executivos da Católica serem muito virados para aquilo que é a prática empresarial e muito com base em casos concretos e em, em business case, o que ajuda muito na transição daquilo que é a vida académica para aquilo que é a nossa realidade empresarial no dia a dia. Esse, esse é um ponto que, que subjaz a cada uma das disciplinas e que a nós e que a mim em particular me ajudou, é, é a vantagem de poder trazer algo que aprendemos. Adicional ou que, ou que simplesmente estruturamos mais aquilo que no nosso dia a dia já nos aparece uh, para, para tomarmos decisões mais informadas no contexto de trabalho, um, mas também uh, usar isso como, como ferramenta de, de, de capacitação das nossas equipas para quem lidera, no meu caso, para quem lidera, para trazer vantagens também para as equipas que lideramos. Mas dizia eu que. Uh, o networking que criamos e a relação que criamos dentro de cada uma das turmas é, é, é uma das grandes vantagens do programa da Católica. A, a, Wanda, a Wanda dizia, é verdade, que há uma grande heterogeneidade dentro de cada turma. Eu posso-vos dizer que eu, por acaso, estava dentro daquela média, com, na idade e no tempo de experiência profissional, mas tinha alunos, tinha colegas e hoje amigos Perto dos 60 anos e alguns acabados de sair da licenciatura, ou quase isso, com poucos anos de experiência. Portanto, a abrangência e a heterogeneidade das turmas é muito grande e isso também é um fator adicional de, de, de interesse sobre estes programas. Adicionar ainda, e para finalizar, para não me alongar muito, que a, que a intensidade do programa é grande. Há momentos de... Há, há obviamente, cadeiras mais, eu diria teóricas do que outras, as contabilidades e, e outras que me recordo em que nos obrigam a um, a um estudo mais intenso do ponto de vista teórico, mas isso é sempre muito bem uh, interligado com a com a realidade do dia a dia das empresas e do dia a dia corporativo. Aliás, essa eu acho que é a grande vantagem dos programas da forma como estão construídos é essa tentativa de não tornar os exercícios demasiado teóricos que depois não tenham relação com a realidade que nós vivemos no dia a dia. Um, essa é, é a grande vantagem. E depois, uh, finalizada a parte curricular, as, as, as disciplinas mais uh, do nosso plano curricular, passando para a parte da tese, aí sim, permitam-me que também seja totalmente transparente, aí sim começa o grande desafio. Começa o grande desafio porque a obrigatoriedade que, que, que o, de irmos, à, de irmos à, à faculdade pode parecer. No, na no grande esquema das coisas das nossas vidas, um problema, mas a verdade é que nos traz estrutura e traz-nos a obrigatoriedade de estarmos ali e de estudarmos e de estarmos, de estarmos nas aulas. Quando passamos para, o, para a tese, isso perde-se. Esse momento de todas as semanas nos obrigarmos a olhar para as coisas e com, e com a Zafma do dia a dia, isso perde-se. E o desafio é grande, uh, manter essa, essa estrutura e essa obrigatoriedade de todas as semanas. Construímos um bocadinho mais do nosso, do nosso exercício da tese, do nosso exercício da dissertação, mas também aqui eu sou prova viva de que o suporte dado pela docência da Católica é muito importante. Eu tive a oportunidade de, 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 experienciar, de experienciar isso. Sem o meu orientador, eu não tinha entregue a tese, vos garanto, porque, porque foi a, a resiliência e a paciência dele para, mesmo em momentos em que eu estava apelado de trabalho, conseguirmos encontrar meia hora, 20 minutos, 15 minutos para olharmos para as coisas e andarmos mais um passo em frente. Fiz com que eu tenha entregue a tese e tenha, e tenha concluído mais este passo. Resumindo, Wanda, e para terminar, eu diria que o networking e a relação que nós criamos dentro das turmas, com a heterogeneidade que referiu, a construção dos programas dos mestrados e a, e a excelência académica que, se, que são trazidas em cada um dos momentos e a complementariedade com os exercícios práticos, e depois o suporte da docência da Católica, são os que tornam estes programas, no meu entendimento, únicos. E que no meu caso em particular me, diferenci me diferenciaram no mercado de trabalho. Eu trabalho na indústria farmacêutica, sou responsável pelo desenvolvimento de negócio de uma empresa grande na indústria farmacêutica, e, e isso e o programa da Católica diferenciou-me uh, em poder fazer um caminho de, de, de aumento de responsabilidade e também de, de maior capacidade de resposta para as equipas que trabalham comigo. E, portanto, estou totalmente disponível para as vossas questões. Eu tenho mesmo um compromisso profissional que tenho que abandonar, mas, de qualquer das maneiras, Vanda, se for esse o caso, o meu, o meu e-mail é, está à vossa disponibilidade à, à vossa disposição. E, se tiver alguma questão que eu possa responder, por favor, disponham. E obrigado pelo convite. David, muito obrigada por ter estado aqui conosco. obrigada por ter despendido este tempo para nós e obrigada por ter uh, confiado na Católica Lisbon para fazer o seu percurso e foi um privilégio e um gosto recebê-lo e, sempre que necessário, tê-lo connosco nas nossas iniciativas. David, muito obrigada. Uh, continuando aqui a nossa apresentação um, e falando ainda dos programas, todos os programas. Uh, têm um, uma atividade que é o Executive Field Experience. O Executive Field Experience uh, é um conjunto de atividades uh, que contemplam o contacto direto, mais do que uma realidade uh, empresarial, permite a interação com empresários e executivos uh, e podem-se conhecer negócios de diversos setores, quer -se, uh, regionais, nacionais um, e de várias indústrias, e que permite aqui um momento de reflexão e networking. Esta é uma experiência imersiva uh, e é uma experiência fora de portas, ou seja, é, são cerca de dois dias fora de Lisboa um, e onde se vai conhecer efetivamente a realidade de várias empresas um, e o, as dores de crescimento dessas empresas, os desafios que enfrentam, como é que fazem uh, Uh, como é que endereçam esses, esses desafios, um, o que é que a pandemia trouxe e o que mudou, o mercado, enfim, várias temáticas que são bastante importantes para qualquer uma das especializações um, dos mestrados uh, executivos. Um, começando aqui pelo mestrado em gestão aplicada, uh, este mestrado mestrado é um mestrado mais longo, dirigido a pessoas com uh, uma experiência profissional menor, quer dizer, há pessoas que têm muitos anos de experiência profissional uh, e vêm fazer o um mestrado em gestão aplicada, na perspectiva de complementar a sua formação com uma formação muito mais sólida do ponto de vista uh, da gestão, uma, uma formação muito sólida e robusta, portanto ela permite, este mestrado permite a aquisição de novas competências que são transversais a todas as áreas de atuação e todas as áreas de negócio, uh, competências para liderar uh, pessoas e negócios em contextos de mudança e de incerteza, cria um, competências para, uh, que visam uh, a criação de valor para os diversos stakeholders. E a promoção da inovação e da sustentabilidade. Portanto, estas disciplinas que se apresentam aqui um, são as disciplinas do corpo ou de tronco comum no mestrado de gestão aplicada, que depois permite uh, que seja complementado com uma especialização uh, nas diferentes áreas uh, aqui apresentadas: liderança, finanças, sustentabilidade, marketing uh, e inovação uh, digital. Portanto, têm um mestrado com cerca de dois anos, onde têm um, dois anos que já englobam a tese, onde têm efetivamente um conjunto de disciplinas dentro das várias áreas da gestão e que, que entretanto, pode ser complementado com uma concentração de disciplinas em cada uma destas uh, especializações. O mestrado em gestão aplicada é um mestrado com 90 uh, ECTS. E também em regime de part-time uh, e pós-laboral. O mestrado de liderança, o mestrado executivo em liderança, uh, tem a duração de 12 meses. Estas são as diferentes disciplinas que compõem o corpo uh, do mestrado, e ao longo do primeiro, sensivelmente do primeiro semestre, um bocadinho mais que o primeiro semestre, têm as diversas unidades curriculares e depois, então, fazem o trabalho de projeto uh, ou a tese, a chamada tese, aqui um trabalho mais prático e mais orientado, um, para depois, no fim, ser apresentado e defendido e, assim, obter uh, o grau de mestre. Um, com objetivos gerais, este programa uh, tem como objetivos liderar de forma mais inspiradora, negociar de forma eficaz, uh, orientar as nossas equipas e as nossas pessoas para obter alto rendimento e altos resultados, uh, gerir mudanças em contextos uh, turbulentos, uh, conseguir adaptar a comunicação a dif diferentes audiências. Um, Fazer uma introspeção e uma reflexão do ponto de vista pessoal, e aqui conhecermos e desbloquearmos qual o melhor estilo de cada pessoa na liderança e como potenciar um, os nossos pontos fortes e uh, melhorar os nossos pontos menos fortes, um, e utilizar, por exemplo, feedback e compensação como instru instrumentos uh, motivacionais. Um, o mestrado em marketing estratégico um, é, tem como objetivo fornecer ferramentas uh, e conteúdos state of the art na, na área de marketing estratégico, uh, contribuir para o conhecimento de práticas empresariais de excelência. Uh, permitir e fomentar o networking como forma de, de aprendizagem interpares e também como forma de uh, aquisição de, de competências um, e discutir e refletir sobre temáticas atuais, estratégicas e tendências de mercado. Uh, este, este programa é uh, extremamente prático, é focado na criação de valor. Para o cliente e para os diferentes uh, stakeholders, e portanto aqui uh, é como é que o marketing pode ser um potenciador um, do negócio e como é que cria valor nas organizações. O Programa de Finanças e Controle de Gestão é um programa muito focado, como o nome indica, para a área financeira e para a área de Controle de Gestão. Portanto, foca muitas disciplinas da parte de contabilidade, de finanças, uh, investimentos financeiros uh, e, portanto, muitas uh, áreas da, da parte financeira. Um, pretende uh, dar resposta uh, e dar ferramentas aos seus alunos uh, que sejam aplicáveis no mundo real, de forma a potenciar o valor dos negócios. Um, permite a quem o, o, o frequenta e o faz uh, compreender as implicações no mundo empresarial dos desenvolvimentos no mercado financeiro internacional. Uh, permite também o desenvolvimento de soft skills, uh, comunicação, negociação, persuasão um, outras uh, ferramentas que são essenciais. Um, e o desenvolvimento de capacidades analíticas para quem prossegue uma carreira na área de finanças, uh, que é extremamente importante. Portanto, dá aqui as ferramentas também para se perceber uh, o contexto com as mudanças geopolíticas que temos e o contexto, as mudanças no contexto financeiro e como é que evoluem os mercados e o impacto que este tem e como é que nós podemos potenciar isso na... Nos negócios e na gestão da nossa vida uh, pessoal e profissional. O mestrado executivo em inovação e transformação digital um... Tem estas disciplinas uh, que também aqui uh, se apresentam. Um, como objetivos gerais, pretende desenvolver as estratégias de negócio usando as tecnologias de informação uh, ao, ao nosso dispor, portanto, a parte digital, uh, poder uh, trazer valor, capturar e trazer valor através. Através da tecnologia e usando a tecnologia, hoje em dia temos uh, a tecnologia e com inúmeras soluções e com uma panóplia de soluções ao nosso dispor, um, isto com, com a crescente, com o crescimento de, da inteligência artificial, uh, o uso de chat GPT, hoje em dia não há organizações que não usem ChatGPT e, portanto, uh, como é que nós podemos pôr uma série de ferramentas um, ao nosso serviço para potenciar o nosso dia a dia de profissional, portanto conhecer e aplicar as metodologias para a inovação nos negócios uh, e nas empresas, preparar, apresentar e saber discutir planos de negócios onde que são uh, que assentam em, te em tecnologia e que alavancam e uh, que são alavancados pela tecnologia. Tirar a proveito de ecossistemas digitais de inovação. Uh, este, estes ecossistemas são trazidos pelos nossos uh, vários professores ao longo do, do programa, por convidados que trazemos e, portanto, cria-se uh, aqui um, um conhecimento uh, e um hub de conhecimento muito importante uh, e gerir projetos num contexto de mudança acelerada. É essencialmente, são, é muito importante, a tecnologia evolui à velocidade da luz, não é? E portanto é, é muito importante estarmos, uh, acompanharmos e estarmos uh, dentro daquilo que são as necessidades e como é que nós podemos usar esta tecnologia ao serviço uh, da, no da nossa empresa. O gestão de, por fim, o de de impacto e sustentabilidade, que é o nosso mestrado executivo mais recente de todos, tem cerca de dois anos, é muito procurado e tem tido uma ótima resposta de, de mercado. Um, o que é que se pretende? Pretende-se conhecer as tendências mundiais de sustentabilidade e conseguir compreender os desafios um, e as oportunidades, quer para as empresas, quer para profissionais uh, deste setor. Agora, com o reporting em ESG, portanto, é cada vez mais uma área procurada e é uma área que todas as empresas. Empresas têm que, que investir, um, encontrar o um alinhamento entre os objetivos económicos das empresas e objetivos de desenvolvimento sustentável um, através de business case for action. Portanto, encontrar aqui o, aquilo que queremos ou, com o nosso negócio, o que é que queremos atingir, mas também como é que o podemos fazer de uma forma sustentada, um, não só do ponto de vista. Um, ambiental, mas também do ponto de vista social, do ponto de vista econômico. Desenvolver modelos de negócio inovadores que tenham impacto, impacto e lucro. Saber como fazer o financiamento e financiar e investir em projetos de impacto, bem como depois saber geri-los e fazê-los crescer e ser um agente de mudança na sociedade. Portanto, este é o nosso mestrado em gestão de impacto e sustentabilidade. Hum, do ponto de vista de investimento, o mestrado em gestão aplicada tem um custo de 15.750 para o programa para os dois anos e os mestrados executivos um valor de 12.980 para um ano completo e ambos para a obtenção do grau de mestre. Há sempre a possibilidade de quem o grau não seja necessário, mas que quer os conteúdos uh, de um conjunto de unidades curriculares, há sempre a possibilidade de fazer uh, a pós-graduação e depois, posteriormente, se assim entender, poder, poder uh, progredir para uh, a parte de mestrado. O que é que está incluído neste, neste valor e neste investimento? Todas as, toda a documentação de apoio, que a maioria é digital e é usada numa plataforma online, mas sempre que há necessidade de documentação uh, em suporte de papel, ou mesmo a entrega de livros ou outro tipo de documentação, está tá tudo coberto. Uh, como as aulas são em regime pós-laboral uh, e ao sábado de manhã e têm a duração de 4 horas há sempre uh, o serviço de coffee break principalmente nos dias de semana coffee break reforçado não não é um jantar mas é um coffee break uh, reforçado uh, estes momentos são muito importantes porque são momentos em que vocês uh, fazem uma pausa do do, do do passo acelerado que são as aulas não é fazem uma pausa e portanto é criam aqui a vossa rede de contactos não só com a vossa especialização mas também com outras especializações que estejam a ter aulas também um, nesse dia um, tem estacionar também não é um problema quem faz estes programas tem sempre lugar de estacionamento reservado no parque de estacionamento da Universidade Católica Portuguesa como sabem no centro de Lisboa nem sempre é fácil estacionar e portanto aqui não há essa questão portanto sempre que tenham aulas têm lugar de estacionamento uh, assegurado a emissão do certificado de habilitações e diploma já se encontra também abrangido neste valor e depois também o jantar de, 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 da sessão de encerramento de cada um destes programas. Como já tinha referido atrás, portanto, estes são os documentos que são necessários para uh, efetuarem a vossa candidatura. Os mestrados executivos, só para fazer aqui entretanto só acrescentar mais uma informação, os mestrados executivos têm a duração de 12 meses, quer isto dizer que eles estão divididos em dois semestres, sendo que um primeiro semestre é um semestre um bocadinho mais alargado, fazem então todas as unidades curriculares, todas as unidades curriculares, todas as disciplinas têm avaliação, avaliação é essa que pode ser através de exame ou por trabalho ou de acordo com aquilo que cada um dos docentes decide. Essa avaliação vocês tomam conhecimento logo no início de cada uma das disciplinas através dos sílabos que é disponibilizado no início de cada uma dessas disciplinas um, e depois o segundo semestre para então a realização do trabalho de projeto ou a tese que pode ser realizada com empresas parceiras um, da Católica Lisbon ou no caso também já tivemos, uh, que é importante fazer para a empresa onde atualmente, por exemplo, eu que estou a fazer, não estou a fazer, mas imaginemos que eu estava a fazer o programa e na empresa onde eu atualmente colaboro seria importante fazer ali um estudo e até aquilo me vai posicionar de uma forma diferente na organização, pode ser feito também, uh, podem ser usadas também as empresas onde cada um de vós uh, colabora. Uh, este trabalho, uh, projeto, é um trabalho orientado, é acompanhado sempre pelo, por um corpo docente. Uh, aqui as sessões passam a ser sessões online, com uma cadência de intervalos de duas a três semanas entre cada uma e com trabalho a desenvolver e para ser apresentado entre cada sessão, para, tal como o David. Ferreira, nossa antiga aluna, mencionou, na altura da tese, não se sentirem perdidos e não fazermos aquilo um bocadinho que às vezes acontece, não é? Porque temos a nossa vida profissional, temos a vida pessoal, continua tudo a acontecer, não é? E não irmos empurrando, digamos assim, para o fim e, portanto, irmos tendo aqui cadência no desenvolvimento do programa e do trabalho-projeto. No caso do mestrado estão aplicadas são dois anos em que o primeiro ano e meio são unidades curriculares e os, o último semestre é também totalmente dedicado uh, ao desenvolvimento da, do trabalho projeto ou da tese. Como eu vos tinha referido ao início, além do David Ferreira temos também conosco a Luísa Jeremias que é uma antiga um, aluna. De, da área de marketing estratégico e que está aqui hoje conosco para uh, também prestar o seu testemunho. Uh, e a quem eu passo a palavra, antes de mais, Luísa, muito obrigada por estar aqui conosco. Uh, obrigada a é sempre um prazer, a Luísa é, está sempre disponível para as iniciativas da Católica e está sempre disponível para, para colaborar conosco. Um, foi um privilégio poder receber a Luísa como nossa participante e nossa aluna, um, e portanto agora passo a palavra à Luísa para falar um bocadinho sobre a sua experiência. Obrigada, Luísa. Obrigada, eu na verdade ainda sou aluna, não é, porque eu estou na fase exatamente da tese, uh, ou seja, eu sou do mestrado, eu comecei com marketing estratégico uh, há dois anos uh, e este ano, que é, ou seja, começando em 2023 e seguindo agora para 2024, uh, fiz também tal como o David tinha feito, o seguimento para a gestão aplicada. E, portanto, é nessa fase que eu estou. Estou a concluir, uh, estou a concluir esse, esse momento, não é? Estou neste momento a fazer uma tese um, e espero apresentá-la agora no início do ano, se, se tudo correr bem, que vai correr. <laughs> portanto, uh, estamos nessa fase. O que é que eu vos posso passar de experiência? Um, acho que, sobretudo, uh, quem, quem vem para, uma, para um. Para um, um para um mestrado ou numa primeira fase, para uma pós-graduação executiva, uh, está interessado em, em, em criar valor, em juntar conhecimento. Uh, e toda a gente tem vontade de aqui estar, uh, ninguém vem para aqui, obrigado, parece-me a mim, não é? Portanto, a, a, a primeira grande. A primeira coisa fundamental nisto tudo é termos a certeza que é isto que nós queremos. Percebermos porque é que queremos, qual é o nosso objetivo, e até só que não tem que ser um objetivo prático, muitas vezes, não tem que ser porque é ser aumentado, porque é que o meu chefe me reconheça, porque é não sei o quê. Não, pode ser simplesmente porque se calhar posso querer uh, acrescentar valor noutras áreas, posso querer mudar aqui um bocadinho o meu cabo, posso querer perceber mais sobre isto porque me faz falta no meu dia-a-dia, -dia, na minha área de trabalho. Uh, eu pessoalmente não lido diretamente com, com, com gestão, aliás, eu lido com gestão, mas não lido com contabilidade e com finanças, mas acabo por lidar também, e era uma área que eu sentia muita falta, e portanto, tudo, todo, todo, tudo, tudo aquilo que eu adquiri aqui, estou a falar de disciplinas muito práticas, atenção, uh, foi, uh, foi bom, foi bom e, e juntou. Uh, quando se fala de estatística, é bom perceber como, como é que se chega a ela, é bom perceber os trâmites, e depois há todo um lado mais eu vou lhe -te chamar teórico, mas na verdade não é nada teórico em que, nós, em que vamos lidar com estratégia, vamos lidar com a negociação, enfim, vamos lidar aqui com várias áreas que estão no nosso dia a dia e que nós muitas vezes não damos por elas e de repente tudo faz sentido vocês quando chegarem hum, às aulas hum, deve certamente acontecer uma coisa que é hum, depende de repente estão a ouvir o professor falar e estão também a participar porque as aulas são muito participadas pelo menos eu tive a sorte de ter turmas sempre muito participadas e professores que estão aqui basicamente todos hum, neste ainda e, e, que, hum, e que incentivam isso e, e isso é espetacular e hum, e de repente vão dar por vocês a pensar: espera aí, mas isto faz sentido porque já me aconteceu isto assim, assim, porque, ou seja, nós estamos a aplicar in loco teoria não é teoria, é prática, ou seja há aqui, uma, há aqui um mix de coisas há aqui coisas que se misturam e isso é o que faz sentido aqui, nós sentimos a, a crescer vamos dizer assim e a crescer enquanto pessoas, e a crescer enquanto e, e de conhecimento, etc no dia-a-dia, -dia. e a poder aplicá-lo imediatamente não, não julguem que ah, isto pode -me ficar não, não isto acontece dia-a-dia -dia. isto é in loco, é real um, o que é que eu posso dizer mais? Acho que temos que nos divertir também com isto. E quando eu digo divertir, não estou a falar sequer de, do networking, nem de, porque isso, isso está, está implícito nesta, nesta área. Nós temos que gostar, temos que, desculpa a expressão, mas temos que curtir aquilo que vamos aprender, aquilo que vamos ler. E vai ser muito bom. Porque uh, vamos entrar aqui em fase em que vamos ler montes de coisas em inglês, montes, quase tudo, quase todos os papers são em inglês. Estou a dizer a palavra paper porque é uma palavra que vocês vão ouvir muito, essa documentação toda. Um, vão, isso vai-vos ajudar a recuperar aqui uma série de, de coisas também do, do vosso dia a dia, que se calhar algumas delas foram-se perdendo com o tempo. Ou com muito trabalho, ou com aquelas 300 coisas que fazem o nosso cotidiano e que não nos deixam uh, depois uh, olhar para outras. E, sobretudo, acho que vai abrir a cabeça, que também é uma coisa fundamental, sobretudo nos dias que correm, em é que vivemos em sociedades muitas vezes tão espartilhadas, com ideias pré-feitas e tão, uh, tão cheias de. Muitas nós dizemos muitas vezes a nossa vida é controlada por algoritmos aqui nós vamos trabalhar com os algoritmos, mas quem vai controlar isto tudo somos nós e vamos aprender a fazê-lo. Eu acho que isso é a parte melhor disto tudo. É, é esta uh, open mind de, de, de todo este processo uh, e sobretudo entrar numa coisa nova, numa coisa gira, numa coisa que, que nos vai tornar pessoas muito mais... Uh, perceber este mundo em que, em que nos movemos todos os dias e que às vezes parece que nos foge das mãos, e de repente parece que estamos a ganhar ferramentas para o controlar outra vez. Acho que, acho que esta é a grande, a grande razão para uh, estar aqui. E claro, pelos lanches que são ótimos também. <laughs> Não, mas estou a brincar, obviamente. Uh, mas acho que vale mesmo a pena uh, portanto o conselho é escolham, percebam o que é que querem aplicam e divirtam-se Luísa, muito obrigada é sempre obrigada um prazer recebê-la, muito obrigada pelas obrigada suas palavras não eu. É um um... eu também posso deixar o meu contacto o meu mail, a banda pode partilhar com vocês o meu mail aí da Católica uh, que estou à disposição para quaisquer perguntas, está bem? Pronto Obrigada, Luísa, obrigada pela disponibilidade, por estar obrigada aqui eu. disponibilizar o seu contacto para se a, a, algum futuro aluno tenha alguma questão. Claro, a possa qualquer dúvida, a... qualquer coisa, à vontade. Uhum. Diretamente. Um, nós chegamos ao fim da nossa apresentação, existem aqui algumas questões uh, no nosso Q&A, um, relativamente ao regime das aulas, portanto os mestrados eles estão uh, pensados para serem lecionados uh, em regime presencial. No entanto, sempre que há alguma deslocação por motivos profissionais, uh, algo desde que devidamente justificado e uh, excepcionalmente há a possibilidade de fazer uh, aulas uh, online, portanto estamos a falar em aulas em live streaming, ou seja, tem a possibilidade de assistir à aula enquanto ela está a ser lecionada para os colegas que se encontram em Portugal e na sala de aula simultaneamente tem a possibilidade de assistir à aula e intervir e participar, uh, mas uh, o objetivo é que as aulas sejam presenciais e, portanto, o programa está desenhado para ser uh, presencial. Do ponto de vista de requisitos para ter o grau de mestre, quando se candidatam, portanto, têm que preencher uh, à partida os requisitos que são uh, pedidos, têm que ter pelo menos licenciatura para ambos os programas. Um, Têm que uh, ter uh, conhecimentos de inglês, que, tal como a Luísa referiu, os materiais são em inglês. Nós optamos sempre por usar, o, quando usamos casos ou papers, uh, usamos sempre na língua inglesa, isto porque tradu as traduções nem sempre são as melhores e as mais fidedignas e, portanto, optamos sempre por usar o original. Um, quando digo, dizemos inglês é saber ler e interpretar, não tem que saber necessariamente falar inglês fluido, portanto, isso não, não, não é isso, mas é quando é colocado um, um, um documento em inglês conseguir lê-lo e interpretá-lo uh, e tirar conclusões. Uh, portanto, é necessário então o grau de licenciatura, conhecimentos de, de inglês e depois, para o mestrado em gestão aplicada, ter um a dois anos de experiência profissional. E para, o mestre, para os mestrados executivos, pelo menos 5 anos de experiência profissional. Há um outro requisito para o mestrado executivo em finanças e controle de gestão, que é conhecimentos analíticos. Portanto, é importante que quem se candidata, independentemente da sua área académica, mas que traga aqui algum conhecimento analítico, porque. Como o nome indica, portanto, dentro da área de finanças e controle de gestão, vai haver aqui bastante cálculo e bastante. Um, bastantes cálculos, bastantes uh, análises de problemas e, portanto, o conhecimento analítico uh, é bastante importante. Podem-se candidatar, as candidaturas estão abertas até ao final do mês de setembro, portanto, até dia 30 de setembro, e os programas iniciarão em outubro de 2024, portanto, na segunda quinzena de outubro de uh, 2024. Um, não sei se há aqui mais alguma questão, um, não havendo aqui mais questões, um, agradeço. Uh, ao David, que entretanto já saiu da sessão, por ter estado uh, aqui conosco hoje, o David Ferreira. Agradeço à Luísa ter estado aqui também hoje conosco e ter disponibilizado para estar aqui. Uh, quem assim entender, nós podemos, tal como o David e a Luísa mencionaram, disponibilizar o e-mail uh, pessoal da Católica de cada um deles uh, para. Se tiverem alguma questão, poderem colocar. Da nossa parte, tem aqui os nossos contactos. Estamos totalmente disponíveis para qualquer questão ou qualquer informação que necessitem. Um, se quiserem vir à faculdade, conhecer a Católica Lisbon, experienciar o ambiente da faculdade, temos todo o gosto em receber-vos. Portanto, uh, alguma questão, estamos ao dispor. Uh, vai ser um gosto poder receber-vos em, em outubro e esperamos uh, ver-vos a todos. Da minha parte, muito obrigada a todos por terem se disponibilizado e por terem estado connosco nesta sessão de informação. Um, estou totalmente disponível para qualquer questão uh, que tenham. Assim como eu, qualquer um dos diretores académicos dos programas também se encontra uh, totalmente disponível um, para. Um, para responder a questões, para falar convosco. Se se candidatarem, entretanto surgiu aqui mais uma, uma, uma questão. Se se candidatarem, usualmente o tempo para saber um, o resultado da candidatura é cerca de uh, uma semana. Uh, tentamos que seja mais breve, mas como ela é analisada uh, pela direção académica, demora sempre aqui mais algum tempo. Um, entretanto, surgiu aqui outra questão: se existe algum desconto para antigos alunos? Sim, os mestrados executivos e o mestrado em gestão aplicada têm uh, descontos para antigos alunos, portanto, todos os nossos antigos alunos da Católica Lisbon um, têm uh, um desconto. Associado, ou seja, tem uma redução, cerca de 10% do valor da propina, uh, com exceção do valor das matrículas, e é aplicável uh, a qualquer uh, ex-aluno da, da Católica. Católica Universidade Católica, não é Católica Lisbon, é a Universidade Católica. As aulas não são só aos sábados, portanto, é um dia por semana, de acordo com a, com a especialização de, de cada curso, uh, um dia por semana das 6 às 10 uh, da, da noite e aos sábados de manhã das 9 uh, até à 1 da tarde uh, temos aqui uma questão que é há diferença entre o trabalho final do uh, não, não existe diferença a única diferença é essencial, quer dizer o trabalho de, do mestrado em gestão aplicada acaba por ser um trabalho, se calhar, um, um bocadinho com um lado académico um bocadinho maior, porque tem mais tempo também para, para o desenvolver. O trabalho do mestrado executivo é um trabalho mais prático, ainda que tenha que dar resposta e tenha que cumprir um, uns quantos critérios do ponto de vista académico, não é? Para ter validade, um, mas. Uh, acaba por haver aqui uh, algumas diferenças neste sentido. Um, surgiu, entretanto, aqui outra questão, se podem pagar as propinas por um, mensalidades ou pagamentos únicos, podem pagar as propinas uh, por mensalidades, tipicamente nós quando os alunos candidatam e após a admissão uh, é enviado um documento com as várias formas de, de, de pagamento. Tipicamente é feito logo por mensalidades eh, ao longo de todo o programa, mas quem quer pagar o programa eh, num único pagamento tem também uma redução de 5% sobre o valor das propinas um, e eh, a exceção de matrículas, que pode ser cumulativo no caso de ser também nosso antigo aluno. Também existem uh, vários protocolos com diversas empresas e, portanto, é uma questão de verificarem junto à empresa que colaboram se existe protocolo com a Católica Lisbon e se existir este também, de acordo depois com uh, a essência e a natureza de cada um dos protocolos, usualmente tem algum tipo de, de, de redução. Um, não sei se, entretanto, um, há mais alguma questão. Um, temos aqui ah, qual a percentagem de aprovação média dos alunos de mestrados e executivos. Eu suponho que esta pergunta, ah, a percentagem de aprovação, ah, tem a ver com as cadeiras ou a taxa de sucesso do programa? A taxa de sucesso do programa é de 100%. Ponto. Ah, há alunos que fazem o programa nos 12 meses. E há alunos que às vezes demoram um bocadinho mais, <laughs> mas uh, eu diria que 70 a 80% faz o programa nos 12 meses e entre 70 uh, entre 30 a 20% demora mais algum, algum tempo. Este demorar às vezes tem a ver com coisas como, uh, <coughs> peço desculpa, ao longo das disciplinas, Uh, houve uma disciplina que correu menos bem, ou porque a vida profissional naquele momento foi mais intensa, ou houve um acontecimento imprevisto na vida pessoal, uh, mas depois vocês têm a oportunidade de voltar uh, a repetir, de fazerem exames. À época. Especial voltar a repetir com uma turma seguinte, portanto, não é porque se não fizerem naquele ano ficam com o curso incompleto e não têm a uh, possibilidade de concluir, não, têm sempre a, a possibilidade um, de, de conclusão do curso. Um, Entretanto, a Católica apoia os estudantes estrangeiros no processo de visto. Nós podemos disponibilizar algumas informações que temos, que até nos são dadas pelo nosso Departamento de Relações Internacionais, mas não temos tipicamente quem, um, alguém que dê total apoio com uh, a questão do visto, uh, tentamos ajudar em algumas questões que nos são colocadas uh, e tentar desbloquear algumas coisas, mas não podemos, um, uh, mas não não fazemos esse apoio individualizado uh, a alunos estrangeiros. Um, não havendo aqui mais nenhuma questão, agradeço a todos uh, a participação uh, e Qualquer dúvida, qualquer esclarecimento, por favor, disponham. Foi um gosto estar aqui hoje convosco. Muito obrigada e espero ver-vos em outubro. Obrigada. Boa tarde a obrigada. todos. Boa tarde.